Você pensou que eu ia esquecer de você nessa Páscoa? Não, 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 não. Desejo que o coelhinho te traga muito mais que simples ovos e chocolate. Que ele te traga muita saúde, amor, felicidade, compreensão e carinho. Que você seja muito abençoado por aquele que nos deu a sua vida. É o que te desejo sinceramente, porque amigos como você a gente não pode esquecer. Eu gosto muito de você. Feliz Páscoa! Para você e para toda a sua família.